Não dê atenção a todas as palavras que o povo diz. Caso contrário, poderá ouvir o seu servo, seu próprio servo, falando mal de você. Eclesiastes capítulo 7, versículo 21. Palavra de sabedoria. Como devo proceder com as críticas? Não tem como ser mais claro aqui do que eu li. A palavra de Deus está dizendo assim: ei! Não perca seu tempo com tudo que o povo diz. Porque o povo fala muita besteira. Aqui é na minha versão, tá? Na versão Clarissa Tércio. Porque o povo fala o que vem na cabeça. Porque eu também muitas vezes falo o que vem na minha cabeça. Deixa eu te perguntar uma coisa. Alguma vez na sua vida, ou quantas vezes na sua vida, você já não falou algo e depois você falou assim pra você mesmo: nossa, eu disse isso. Nossa, eu não queria dizer aquilo. Eu me expressei mal. Ou eu disse aquilo ontem, mas hoje eu não concordo mais com isso que eu falei. Você for humilde o suficiente, você vai dizer sim, Clarissa, muitas vezes. Eu me posicionei assim, mas eu não concordo mais com o que eu me posicionei. Eu pensei desse jeito, mas hoje eu já não penso mais assim. Vamos lá. Se tratando sobre o próprio evangelho. Quantas coisas que você já acreditou outrora que era errado e que hoje você percebe que a palavra de Deus, ela não trata sobre aquilo, que a palavra de Deus, ela nos dá liberdade, que a palavra de Deus, ela nos norteia por caminhos de excelência, por caminhos de libertação e não de prisão. Quantas coisas também você já acreditou que você podia fazer e que você olhou na palavra de Deus e disse: nossa, isso aqui eu não podia estar fazendo desse jeito, eu não podia estar guardando essa ira, eu não podia estar deixando de liberar perdão para essa pessoa. E aí você pensava de um jeito e a Bíblia, a palavra de Deus, ela foi mudando a tua forma de pensar. Eu estou fazendo essa introdução aqui se tratando apenas de um aspecto da sua vida, mas esse aspecto da sua vida, ele repercute em tudo. O fato é que nós mudamos de pensamento ao longo da nossa vida. E é assim com todo mundo. Eu posso ter falado mal de alguém um dia desses, mas quem sabe hoje eu até já estou bem com aquela pessoa e isso já passou e agora eu até concordo com ela, eu virei fã dela. Você está entendendo como o ser humano, ele é complexo? Você está lá no calor da emoção e você vai lá e fala algo. E depois você diz: eu não queria falar aquilo. Ou alguém falou algo sobre você que nem queria falar, mas que você está até hoje remoendo aquilo. Quem sabe aquela palavra que mexeu com você lá na tua infância e que você guarda traumas até hoje, foi algo que alguém falou e que nem queria falar e que nem concordava com aquilo e que não tinha nada a ver. A pessoa só estava num dia mal, ela desferiu aquela palavra contra você e você está até hoje mazelado com essa palavra. Você está até hoje deixando tudo na tua vida repercutir aquela palavra. Quem sabe alguém te chamou de burro quando você era criança? E você até hoje acha que você é burro. Aquela pessoa disse que você era burro, nem porque talvez ela era mais burra que você. Muito mais. Mas você está até hoje acreditando que você tem limitações no seu aprendizado porque um Zé Mané lá na tua infância disse que você é burro. Você está entendendo? Porque sua mãe disse que você, algumas vezes, que você é desorganizada, você até hoje acredita que você é desorganizada e você vive uma vida de completa desorganização em todas as esferas da sua vida. Você se apegou a essa palavra que a sua mãe nem queria falar, que é só coisa de mãe mesmo, para os meninos se organizar. Aí você foi lá e guardou aquilo, absorveu aquilo e está lá aquilo te adoecendo por dentro.
ela não queria falar aquilo. Você está entendendo como o ser humano, ele é complexo, e como a Bíblia ela é verdadeira? Quando ela diz assim, não dê atenção a todas as palavras que o povo diz. Eu, particularmente, eu sou homofóbica, eu sou, né? Assim, eu estou falando que o povo diz, eu sou homofóbica, eu sou preconceituosa, eu sou radical, eu sou, o que mais? É tanto fóbico, óbico, é ista, né? Retrógrada, terraplanista, enfim. Imagine eu se eu fosse absorver isso tudo. Eu tenho uma luta, aprendi desde a minha adolescência com meu pai, com minha mãe, irmã Sandra, meu pai, pastor Francisco Técio, a defender a verdade. Eu tenho muita dificuldade de esconder o que eu defendo. Até alguém, algumas vezes, diz, Clarice, não fala nesse assunto aqui, que isso aqui vai ser ruim para você. Isso aqui não é bom para sua vida na política. Isso aqui não é bom, guarda isso aqui, não mostra e tal. Gente, eu tenho muita dificuldade em esconder o que eu sou, o que eu defendo. Eu tenho que falar. Eu não tenho medo. Eu não tenho medo de perder amigos. Eu não tenho medo de perder muito menos voto. Nunca tive voto. Nunca dependi de voto para viver. E aí as pessoas tentam me direcionar para que eu possa ocultar aquilo que eu verdadeiramente sou. E aí se eu vivesse dando importância a isso, olha que eu já dei importância algumas vezes. E algumas vezes eu dou também porque eu sou falha. Mas quando eu olho para essa palavra aqui, eu digo, epa, eu não posso dar atenção a todas as palavras que o povo diz. Até o meu servo. Se eu for parar para prestar atenção, uma hora eu vou encontrar ele falando mal de mim. Uma hora eu vou encontrar alguém, a minha mãe, falando mal de mim. Você está entendendo? Que sempre vai ter alguém que uma hora vai falar, vai criticar, vai dizer que você está errado, vai contar uma sobre você, distorcida. Meu Deus. Então vamos em frente. Quando a pessoa ela recebe uma crítica, por mais que não pareça, é normal que essa pessoa se entristeça, que ela fique magoada. Mas eu primeiramente preciso aqui entender. E eu quero te dar alguns direcionamentos para você lidar melhor com isso. Vamos lá? Primeiramente, se concentre no que Deus pensa sobre você. Quando eu penso no que Deus pensa sobre mim, eu me sinto em paz. Eu me sinto leve. Eu paro de ficar pressionado porque Deus sabe quem eu sou. Ele sabe meus defeitos. Ele sabe aquele meu desejo de acertar lá dentro. Ele sabe que às vezes eu erro, mas é tentando acertar. Ele sabe as minhas boas intenções. Ele sabe que eu me esforço. Ele sabe que eu sou limitada. E quando eu paro de olhar para o que o povo diz e começo a me concentrar no que Deus diz sobre mim, eu fico muito mais feliz e mais leve. Porque eu sei que além de Deus não me julgar conforme julga o homem, ele ainda me defende. Ei! Deus, além de não te julgar como o homem julga, Deus ele ainda te defende. Ele ainda te defende, ele ainda olha para você com um olhar de defensor. Ele diz, não, ela errou, mas ela errou com o coração dela voltado para fazer o certo. Aí Deus honra. O homem não. O homem, quando a gente erra, faz assim, errou e errou pouco, porque queria errar mais ainda. Meu irmão, o julgamento do homem é terrível. E a gente faz isso. A gente faz isso com as pessoas, sabia? A gente sempre julga com a justiça deturpada, que não é justiça, mas com a justiça humana, que é uma justiça perversa. É uma medida desse tamanho. A gente quer que Deus nos meça desse tamaninho, mas a gente mede os outros com a régua do tamanho do trem. Não é assim? A gente olha para os erros das pessoas e a gente crucifica aquelas pessoas. Falou isso de fulano. Aquilo é um fofoqueiro, aquilo é um mau caráter, aquilo ali é um maldoso, aquilo ali é um perverso, aquilo ali é um filho de Belial.
né? Aqueles xingamentos gospels. Gospel. E aí eu preciso me tranquilizar. E quando vier os bombardeios das críticas injustas, eu preciso me concentrar e dizer assim: o meu pai não pensa isso de mim. Oh, aleluia! O meu pai não pensa isso de mim. Você pode pensar assim? Disseram o que de você? Te chamaram de quê por aí? Pode pensar agora. Ei, o meu pai não pensa isso de mim. Eu sou filho amado. Eu sou filho amado. Outra coisa, eu preciso aprender a diferenciar crítica de conselho. Pedir a Deus sabedoria para lidar com o que os outros dizem. E saber também diferenciar o que é crítica e o que é conselho. Muitas vezes a gente escuta algo que a gente acha difícil, né, de ouvir aquilo. Mas são coisas para o nosso crescimento. E sem perceber, a gente até despreza esses conselhos que poderiam nos ensinar algo. Então peço a Deus hoje, Deus, me dá sabedoria para entender o que é crítica e entender o que é conselho. Para entender quando alguém quer o meu bem, quando alguém quer o meu mal. E para usar os conselhos para o meu bem. Para que eu não possa sair bloqueando tudo também. Porque aí é o extremo. E eu não posso chegar a esse extremo. De não saber ouvir nada contrário também em relação ao que eu penso e o que eu defendo. Que Deus te dê sabedoria no dia de hoje para poder diferenciar essas duas coisas. Como lidar com as críticas? Obedeça a Deus. Primeiramente, vamos voltar aqui para a gente recordar. Concentre-se no que Deus pensa sobre você. Quando as críticas injustas vierem, digo, meu Deus, não pense isso de mim. Segundo, saiba diferenciar crítica de conselho. Equilíbrio. Terceiro, obedeça a Deus. Lembre-se, Jesus, ele sofreu muitas críticas injustas. E por causa dessas críticas, ele foi levado à cruz. Em vez de estar lá preocupado com aquilo, se defendendo das acusações, querendo brigar com todo mundo, com aqueles que lhe zombaram, que humilharam, ele focou no propósito. E você precisa focar no seu propósito de vida aqui na Terra. Qual é seu propósito? Agradar todo mundo, é? É esse o seu propósito de vida aqui? É ser o queridinho do mundo? Desista, viu? Nem Jesus foi o queridinho do mundo. Jesus até hoje, ele é alvo de zombaria. Jesus que só veio para amar, para dar vida, para curar, para nos conduzir ao reino, à eternidade de glória, onde não haverá choro, nem dor, nem sofrimento. Jesus que veio trazer uma mensagem de esperança para a humanidade, e que é amado no mundo inteiro e adorado, ainda tem um grupo que despreza, que cometem vilipêndio aos símbolos religiosos, não consegui conjugar, que vão lá e em plena praça pública enfiam um crucifixo no ânus, para envergonhar o nome santo do Senhor Jesus. Por que eu estou falando isso? Porque nem ele conseguiu ser o queridinho do mundo. E ele fez isso exatamente para mostrar para mim e para você que se ele não conseguiu, eu não vou conseguir, nem você vai conseguir. Você está tentando até hoje, você vai quebrar sua cabeça o tempo todo. Vai dar errado. Você está aí com seus 30, 40 anos, mas está feito adolescente. Querendo ser aceito por todo mundo. E fica triste porque tem um grupinho que não te aceita lá no teu trabalho. Isso te dói. Ei, cresce. Cresce, amadurece. Ah, tem um grupinho lá que não gosta de mim. Os vizinhos me desprezam. Ai, como isso me dói. Cresce, crente. Cresce. Quem quer ser amiguinho do mundo, queridinho do mundo, é inimigo de Deus. Bem lembrada aqui a nossa irmã Tânia. Então cresce, filho, cresce. Jesus está dizendo hoje, meu filho, cresce. Obedece a Deus.
Jesus veio aqui para a terra e tinha um monte de pessoa contra ele, principalmente os religiosos daquela época. Não queriam Jesus por perto. Jesus era uma verdadeira ameaça. Aí imagine agora, Jesus, ai meu Deus, vou desistir. Como você faz, como eu faço. E por último, como devo proceder com as críticas? Pague o mal com o bem. Pague o mal com o bem. Quando alguém te criticar, ore a Deus, Senhor, não deixa essa raiz de amargura brotar no meu coração, não. Sabe o que acontece? Deixa eu te contar uma coisa aqui. Muita gente que vive ferindo são pessoas feridas. Pessoas feridas. Essa pessoa que te fere, pode buscar lá no passado dela. São pessoas muito, muito feridas. Todos nós somos feridos. Mas nós buscamos a cura constante. Fomos feridos na infância, na adolescência, na fase adulta, nos nossos relacionamentos, fomos traídos, fomos apunhalados pelas costas, recebemos palavras que nós guardamos até hoje e a gente fica ali desenterrando defunto. A gente também já traiu tanto, não confia mais nas pessoas, né? Parece que a gente vai ficando frio. A gente recebe tanta é tão bombardeado. E a gente vai ficando frio, não é assim? Olha, Deus, Deus, não deixa nenhuma raiz de amargura brotar em mim. Eu preciso entender que aquela pessoa que me feriu, eu preciso começar a olhar com os olhos de amor. Eita, Deus. É fácil? Não. É fácil olhar para aquela peça com olhar de amor? É não, meu irmão. É fácil orar por aquela criatura? No. É. Mas você vai ter que aprender. Jesus está dizendo, você vai ter que aprender a olhar para aquela pessoa com um olhar de amor, a entender que ela te feriu, mas ela foi ferida também. A olhar para ela e dizer assim, o Senhor também a ama, eu a perdoo e eu vou seguir em frente. Eu vou tirar essa pedra dentro do meu sapato, porque essa pedra dentro do meu sapato me incomoda e só me atrapalha na minha caminhada. Você vai insistir em continuar caminhando com essa pedra no seu sapato? Entalado? Meu irmão, é muito ruim ficar entalado. Você já ficou? A comida não desce, fica aqui. Uma vez eu já fiquei com remédio. Fui tomar um remédio. Meu Jesus amado. Ninguém vive, não. Ninguém vive, não. Seja misericordioso. Retribua o mal com o bem. Faça diferente. E use isso tudo como combustível para a sua corrida, para o seu crescimento. Amém? Que Deus te abençoe, querido. Que Deus te abençoe, minha amada. Guarda esta palavra no teu coração e se tu uma bênção para a glória do nome do Senhor Jesus. Eclesiastes 7:21. Como devo proceder com as críticas? Amém.